Olá pessoal, então neste vídeo eu vou falar um pouquinho para vocês de alguns sites que nos fazem mais produtivo na internet e que podem gerar algum custo-benefício até em relação à profissão e ter uma renda extra na internet. Alguns sites que eu separei, que eu pesquisei aqui na internet, tem como a Amazon, a Hotmart, a Lumadee. E também a Worldpackers, que tem algumas imagens que está passando para vocês. Todos esses eles são fáceis de encontrar na internet e também o cadastro assim não chega a ser muito difícil assim. São coisas que são fáceis para cadastrar e depois com o trabalho a gente consegue até de repente ter uma produtividade a mais na internet. Uma renda a mais, né, para quem precisa agora e sempre, né, de uma renda extra. Neste vídeo é isso, pessoal.